Márcio falou, bode expiatório. Entendeu? O que está acontecendo? Bento XVI, presta atenção. Bento XVI, ele tinha exatamente, João, exatamente isso. É o garoto de recado dos Illuminati da família Rothschild. Henrique Kissinger. Homem de confiança. Há mais de 4 décadas. Bom, Bento XVI, ele ia até o fim. Porém, eles, nas inúmeras reuniões que eles fazem entre eles, os mandantes do mundo, eles chegaram a algo extremo. Eles viram que Bento XVI não tinha carisma para ajudar o acordo de paz, que quem vai sair na foto é Obama. O cardeal Bergoglio, ele foi lá para dar uma força. Vocês repararam que ele foi e voltou rapidinho. Eles não querem que os holofotes estejam sobre o cardeal Bergoglio. Ok? Eles querem que os holofotes estejam sobre a América. A América que vai receber os méritos pelo acordo de paz. Por quê? Por quê? Aí vem a pergunta. Por quê? Por exemplo, o nosso irmão, o Helder. Deixa eu ver se o Helder está aqui conosco. O Helder está aqui conosco. O Helder me mandou visitar o canal Daniel 8, que eu já conhecia há muito tempo. O canal Daniel 8, ele é muito interessante, porém, ele prega aquilo que o protestantismo prega. Uma tribulação de 7 anos, vai ter um acordo de paz. Na metade dos 7 anos, esse acordo vai ser quebrado. Sabemos que tudo isso é uma mentira. Sabemos que tudo isso é uma falsa interpretação de Daniel 9, 27. Que eu não vou explicar agora, depois com calma eu explico, para aqueles que não entendem a verdadeira interpretação de Daniel 9, 27. Ok? Bom, então, o que que o mundo espera? O que que o protestantismo espera? O que que todo mundo está sendo catequizado pelos filmes evangélicos esperam? Que haja um acordo de paz, não é isso? Aí vem 3 anos e meio de calmaria e depois 3 anos e meio de grande tribulação. Na verdade, isso é um engodo. Por que é um engodo? Porque eles querem tirar os holofotes do decreto dominical. Meus irmãos, boi de piranha. O que que é o boi de piranha? Você joga o boi para um lado para passar pelo outro. Então, vai ser jogado o holofote sobre o acordo de paz e sobre Obama, porque o cardeal Bergoglio vai sair dos holofotes. Quem vai receber o mérito pelo acordo de paz é Obama. E eu lhe pergunto, se o Obama receber os méritos pelo acordo de paz, quem que o mundo vai falar que é o anticristo? Hein? O Obama. Ninguém vai falar que o anticristo é o Papa. Eles conseguem o que eles querem. Tirar o holofote do verdadeiro anticristo e tirar o holofote da verdadeira lei, que é a lei dominical na América. Eles estão tentando desviar o foco da população, para que a população não valorize o decreto dominical e para que a população não valorize o Papa como sendo anticristo, particularmente aquele que vai vir do abismo, ok? E o único escritor que eu respeito na América, ele fala exatamente a mesma coisa. Aliás, aqui entre nós, foi o único que acertou que Bento XVI ia renunciar, ok? Foi o único. Ninguém acertou, inclusive eu. Ninguém acertou. Ele acertou. Vejo isso aqui. Isso é um livro que ele escreveu, chamado Zenite 2016. Eu já li o livro dele todo, acabei de ler esse final de semana, que é o Exo Vaticana, por sinal tremendo, tremendo, tá? E vou ler o Zenite 2016. Apenas pela resenha, eu concordo integralmente com o que ele fala, ok? Ele fala de Apolion. Apolion
é o rei do abismo, que está lá em Apocalipse 9, Apolion ou Abaddon, que significa destruição. Ok? Bom, vou rolar o vídeo aqui, está em inglês. Vou ver se eu coloco aqui. Vou traduzir a legenda. Deixa eu botar a legenda traduzida, que aí dá para entender alguma coisa. Vamos lá, então. Vamos ver se dá certo. The world is not prepared for what is coming. A secret hidden in plain sight since the founding of America. A secret so consequential that its unveiling will crack the very walls that hold the nations together. A powerful clandestine group holds the key to the cipher. They alone have been the keepers of the secret destiny of America until now. Did something start in the year 2012 that will reach its astonishing zenith in 2016? Jesus, help us all. From the best-selling author of Petrus Romanus and Exo Vaticana. When our founders declared a new order of the ages, they were acting on an ancient hope that is meant to be fulfilled. Comes a shocking non-fiction book the U.S. government does not want you to read. It is a story of a new world that became a friend and liberator of the old. Something wicked this way comes. The occult desire of the ages is here. The affirmative task we have now is to actually create a new world order. They want one world order, a new world order, at the end of this event. Novus Ordo Seclorum, a new order for the centuries, for the ages, forever. But the burdens of global citizenship continue to bind us together. Partnership and cooperation among nations is not a choice. British Prime Minister Brown today declared a new world order is emerging. We needed a new world order. A new world order. A new world order. We've got to give them a stake in creating the kind of world order that I think all of us would like to see. Once you know the secret, you'll know what you have to do to survive. Zenith 2016. To learn more, visit www.zenith2016.com. Para quem não sabe, Zenith é ápice, ok? O ápice para 2016. Essa é a agenda que eles precisam cumprir diante de Satanás. Ok? O acordo, não é isso? Uma coisa que nós temos que entender, meus irmãos, é que eles alegaram que Bento XVI deveria renunciar porque ele estava numa idade muito avançada. Presta atenção no que eu vou falar. Eles alegaram que Bento XVI tinha que renunciar porque ele estava numa idade muito avançada. Ele assumiu com 78 anos. Okay? Agora, se isso fosse verdade, jamais eles escolheriam um Papa com 76 anos. Ué, se o Papa está saindo porque ele entrou com muita idade, como é que eles vão escolher um Papa com praticamente a mesma idade que Bento XVI entrou? Não faz o menor sentido. Não é verdade? Isso cheira muito estranho. Cheira muito estranho. Ok? Bom,
Vamos falar a respeito de economia. E aí vamos finalizar com o assunto do Brasil. Ok? Meus irmãos, vocês já estudaram a respeito da Grécia? Vocês já estudaram a respeito da Grécia? A Grécia, até as Olimpíadas, era uma. Depois das Olimpíadas, virou outra. A Grécia está completamente falida e não vai sair nunca mais. Nunca mais. Ok? Por quê? Simplesmente porque ela foi vendida, para o capital internacional. Foi o preço que ela pagou pela Olimpíada. Ela vendeu a alma. Ok? A Grécia morreu. Ela vendeu a alma e morreu. E o Brasil também foi vendido. Foi vendido através da Copa do Mundo para apagar a vergonha de 50, porque o Brasil não suportava a ideia de ter perdido o Mundial em casa, né? E de bandeja ganhou uma Olimpíada. Meus irmãos, eu pergunto a vocês, se acontece ou se vai acontecer uma guerra mundial, o que os países responsáveis por essa guerra vão procurar fazer antes de declarar essa guerra? O que é normal? Vamos supor que você vai para a guerra. O que você tem que ter para ir para a guerra? Você tem que ter mantimento. Não é verdade? Alguém vai para uma guerra sem estar abastecido? Só se for louco. Por quê? Porque você não sabe o tempo que vai durar uma guerra. Uma guerra pode durar uma semana, pode durar um mês, pode durar um ano, pode durar 30 anos. Não é verdade? Uma guerra pode ficar... Exatamente, Robson. Recursos. Você precisa de recursos. Provisão. Muito bom, Arilson. E eu pergunto a vocês, qual o país que dizem que é o celeiro do mundo? Hein? Qual é o país que dizem que é o celeiro do mundo? É o Brasil? Bom, então, eles vão procurar dominar os recursos naturais do Brasil, a começar pelo petróleo, que é o sangue da guerra. Ninguém faz guerra sem petróleo. Meus irmãos, vocês têm ideia de quantos litros de combustível especial gasta um avião supersônico para cruzar o Atlântico? Vocês têm ideia? Hein? Vocês têm ideia? Não adianta você ter os maquinários mais poderosos do mundo, como tinha a Alemanha, que por um mau planejamento não tinha condição de abastecê-los. Foi por isso que a Alemanha perdeu a guerra. Os navios alemães estavam enguiçando em alto mar por falta de combustível. Eles fizeram um mau planejamento. Ok? Então, para se ganhar uma guerra, tem que se ter. É por aí, Rogério. Para ganhar uma guerra, tem que se ter abastecimento, recursos, provisões. Provisões como água, provisões como petróleo, provisões como alimento para abastecer não apenas as tropas, mas os seus próprios países, que podem ser bombardeados e perderem recursos. Então, o Brasil é o país mais estratégico do mundo. Por quê? A China é um país gigantesco, mas tenta alguém entrar lá e pegar os recursos naturais. A Rússia é um país gigantesco, mas tenta alguém entrar lá e pegar os recursos naturais. Agora e o Brasil, hein?